Hum, boa noite, ouvintes da Jovem Pan, telespectadores da TV Jovem Pan e os bem-vindos a mais um sexto o resumo da Semana Econômica no contexto certo. E essa semana foi de maré puxando, marés revoltas, uma semana pouco amistosa para o investidor, principalmente o brasileiro, apesar da semana mais curta por conta do feriado na segunda-feira. As preocupações futuras são as seguintes. Um trio explosivo, tá? Foi o que deixou o mercado nervoso, apreensivo essa semana. Crise. Fiscal, tá? Com a PEC dos precatórios é, em foco, inflação em alta e o PIB de 2022 desacelerando. Esse trio calafrio ofuscou os bons resultados das empresas do terceiro trimestre. Além disso, essa semana, o petróleo e o minério de ferro caíram com força. A quarta onda do Covid-19, que só preocupava, passou a assustar, principalmente na Europa. As bolsas dos Estados Unidos e da Europa rondam as máximas. Chegaram a renovar recordes essa semana, mas arrefeceram hoje. Uh, foi toro de ouro na França, na Alemanha, na, no S&P, na Nasdaq. Bom, uh, essas bolsas se assustaram com a notícia ou de hoje, tá, de manhã, de que a Áustria vai voltar com os confinamentos lá no seu país segunda-feira. E a Alemanha tem avisado que não descarta essa possibilidade Vamos olhar essa imagem aqui da Bloomberg para ver como foi a semana do Ibovespa e do dólar, tá? O Ibovespa está terminando, a Ibovespa é, caiu três dias seguidos, tá? Terça, quarta e quinta. Hoje abriu caindo um pouco e, e depois subiu, tá? Mesmo que as bolsas mundo afora tenham uh, caído, tá? Tá fechando essa semana de quatro dias com queda de mais ou menos 3,20% na casa dos 103 mil pontos. Bom, enquanto isso, o dólar está subindo 2,70 essa semana e está terminando aos R$ reais centavos. Vamos ver os pontos que eu escolhi para o nosso sextouro dessa semana. Primeiro ponto: trio calafrio. Fiscal comprometido, inflação em alta, PIB fraco no Brasil. Os três fatores que desanimaram o investidor essa semana. No fiscal, o investidor ficou com o um pé atrás nessa semana, já que a PEC dos precatórios, vista como uma solução menos pior para a situação fiscal, não andou no Senado. Mas informações de ontem indicam que esse impasse pode ter sido ultrapassado com mudanças é, defendidas por senadores, devendo tramitar numa PEC paralela até o dia 30 desse mês. No quesito da inflação alta, o Boletim Fox subiu a projeção da inflação de 2021 pela trigésima segunda vez, de 7,90 para ah, 9,70, desculpe, de 7,70 de para 9,70, desculpe, se afastando ainda mais do teto da meta, que é 5,25. E para 2022, agora a inflação prevista é de 4,70, antes a média do mercado, né, o Boletim Fox é uma média dos, dos economistas do mercado, era 3,75, então também subiu quase 1%. Alto. Bom, uh, quem conhece os efeitos malignos da, malignos da inflação, senhores, está bastante incomodado. Já em relação à economia, o Credito Suíça se juntou Itaú e também passa a ver a economia brasileira encolhendo no ano que vem. Revisou para baixo sua estimativa de alta de 0,60 por PIB para queda de 0,5% em 2022. E se confirmado, vai ser a quarta contração de PIB nos últimos oito anos. Bom, inflação em alta deve pressionar mais o Banco Central para elevar os juros, né? Uh, Ainda mais da economia. Parece que eles vão ter que levar os juros para um nível bastante contracionista, tá bom? Ponto 2. Estados Unidos pujante. Fed, o Banco Central Americano, preocupado. As vendas no varejo dos Estados Unidos e os resultados dos varejistas do terceiro trimestre reforçam a ideia de que o país está retomando com força, que o consumidor está de volta. As vendas cresceram 1,7% em outubro contra uma alta projetada de 1,4%. Um dirigente do Fed, chamado James Bullard, disse que a política do Fed. O banco central americano independe do presidente e que ele, né, uh, e por ele, os estímulos, né, aquela injeção de 120 bilhões de dólares mensais na economia deveriam terminar no primeiro trimestre do ano que vem. Esse dinheiro, gente, que é injetado na economia por lá, tem estimulado as economias dos países uh, dos ativos de risco e os países emergentes. Bom, no fim, isso deve trazer volatilidade para os ativos brasileiros. Tá? Essas falas preocupam porque é, preocupam nós os investidores por uma possível fuga do capital do Brasil, né? O que pode derrubar a bolsa aqui e puxar o dólar ainda mais. Dólar esse que está em níveis que já incomodam, tá? 5,60 é muito. É, papai papudo, que horas são? 5,60. Ter terceiro ponto, quarta onda de Covid-19 na Europa. A Europa está endurecendo as regras para os não vacinados à medida que a quarta onda de Covid avança. As temperaturas mais baixas, tá frio por lá, gente? Estão ajudando o vírus a propagar. A Áustria decidiu hoje, tomou uma decisão muito agressiva, vai voltar, vai impor os lockdowns, né, a partir de segunda-feira. Isso ampliou o medo dos confinamentos eh, serem replicados em outros países da Europa e voltar a fechar tudo por lá. A Irlanda seguiu a Holanda e a Bélgica e a Dinamarca tá? uh, e, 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 e vai voltar, como a Áustria, vai voltar a impor restrições aos não vacinados por conta da Covid-19. A sua população. A Espanha, a Itália e a Alemanha também devem fazer a mesma coisa. A Alemanha vê uma nova onda dramática de Covid por lá, os hospitais estão todos lotados de novo. É muito triste. O ministro da Saúde Alemão. Né? Ao mesmo tempo que a Áustria hoje de manhã, às 6h20 da manhã, eu estava acordado fazendo um minuto de ouro lá, enquanto o Áustria estava anunciando o um novo lockdown, o ministro da, da Saúde da, da Alemanha disse que não pode descartar a ideia da volta dos confinamentos. As bolsas mundo afora, que estavam todas em altas, viraram e despencaram na hora. Isso era seis 6 da manhã, tá? Quarto ponto importante do nosso setor de hoje, bitcoins arrefecem. As cotações dos bitcoins estão sofrendo, né? Nessa semana, vários fatores explicam a queda da bitcoin, que chegou a bater 55 mil dólares, agora está é, tá um pouquinho melhor, né? Primeiro ponto, o pacote de infraestrutura do Joe Biden né, trouxe impostos sobre as criptomoedas. Segundo ponto, o regulador americano rejeitou um novo fundo de ETF é, é, lastreado em bitcoins, né, que ia trazer mais demanda para as bitcoins. Terceiro ponto, a China avalia, diz que avalia, né, sanções para minerar, para quem minerar as criptomoedas. Quinto ponto do nosso setor de hoje, ó, o touro de ouro, a estátua do touro de ouro. Essa semana também foi inaugurada, a, a, a foi inauguração da estátua do touro de ouro na porta da nossa querida... 3, a Bolsa do Brasil. O touro, gente, ele representa não só o, o otimismo do mercado financeiro, né, a alta das ações, que pega chifre e joga as ações para cima, mas também né, a garra e a força do povo brasileiro. É uma obra de arte para exaltar essa determinação do brasileiro que não desiste nunca. Como, como eu, que começo a trabalhar, sei lá, 4h45 da manhã todo santo dia e termino só às 8h da noite. Quando eu criei aqui o meu Toro de Ouro, o Minuto Toro de Ouro, o Fechamento Toro de Ouro, tá, com o meu bordão Vai Turim, eu fiz isso para levar otimismo para as pessoas. Está tá todo mundo tão desanimado com os problemas do dia a dia, com esse Covid horroroso. Tá? O negócio eu, eu comecei quando, um pouquinho antes do Covid. Né? Então, na hora que chegou o Covid, eu quis levar alegria para todo mundo, para as crianças. Né? A, a estátua do Toro de Ouro, que eu dei de presente junto com o artista Rafael Brancatelli e a B3, a Bolsa do Brasil, tá xeropolêmica, tá? Mas é para rejuvenescer o centro, Está ajudando a revitalizar, revitalizar o centro de São Paulo, o comércio local, muitos turistas e pais com crianças estão indo lá bater fotos e acabam consumindo no local, o centro está precisando de ajuda lá. Eu conversei com diversos comerciantes que relataram as suas vendas que às vezes cresceram muito essa semana, bateram um recorde, foi toro de ouro na venda do pessoal lá do centro essa semana. Eu fico triste com o vandalismo que ocorreu na estátua, é óbvio, mas eu tô feliz de ajudar o centro e os seus comerciantes. Além disso, essa estátua serve Para fortalecer o mercado de capitais, que por sua vez fortalece as empresas, que gera mais emprego e mais renda para a população. A Bolsa é onde as empresas se financiam de maneira mais barata do que nos bancos para investir no seu negócio, crescer, consequentemente gerar mais empregos. Quanto mais forte for o mercado, quanto mais emprego vai ser gerado. Ninguém quer esmola, o Brasil não quer esmola, o Brasil quer emprego, precisam de emprego, e com o emprego vem renda digna para a nossa população sofrida. Eu amo a nossa querida eu amo o centro, eu trabalhei lá há muito tempo e eu estou feliz por ajudar todo mundo lá. O Coronel Salles, que me ajudou, merece aqui, além de todo de, de, de agradecimento da minha parte, ele merece o meu máximo respeito. Muito obrigado, Coronel Salles, por me ajudar a ajudar o centro. E para a semana que vem, teremos um feriado prolongado nos Estados Unidos, na quinta-feira, tá? As bolsas lá vão fechar na quinta, o dia de ação de graças. O tal do Thanksgiving americano. Na sexta-feira, a Bolsa Americana não abre mas só meio período, né? Acho que das 11 e meia até as três da tarde, horário de Brasília. Tá? Por conta do feriado, quarta-feira a gente vai ter uma bateria de indicadores e eventos lá nos Estados Unidos que vão ser adiantados. Tá? Vai sair o PCE, a inflação, que é a inflação que é referência para o Banco Central Americano. Vai sair a ata da última reunião dos juros dos Estados Unidos, que é o grande destaque por lá e pode calibrar as apostas sobre os, a, a, a diminuição dos estímulos monetários né? e a alta de juros lá. Vão sair as prévias dos PIA, que medem as temperaturas das economias e dos setores da economia. Tanto nos Estados Unidos quanto na Europa. E por aqui, os dados da inflação e do CAGED, né? Que são os empregos com a carteira assinada, vão ser o destaque. Aliás, se você se interessa pelos indicadores que cobrimos aqui no Sestouro, em como eles mexem nas marés do mercado e como impactam na bolsa, mexem no dólar e pressionam os juros, invista no melhor curso de indicadores econômicos do Brasil. O curso Toro de Ouro. Acesse a newcursos.com.br, use o voucher de desconto Cestouro e compre o curso Toro de Ouro em 12 vezes e menos. 75 reais. N e o cursos .com .br. Além disso, se você quiser me seguir nas minhas redes sociais, o meu arroba é arroba PabloSpayer, arroba Pablo S -p -y -e r Tudo junto, gente, é isso aí. Eu espero que vocês tenham tido uma semana próspera. Foi curta e foi bagunçada. Eu sou Pablo, tenho um lindo fim de semana em família o vai vai economia no contexto certo certo